Deem-me só um bocadinho, só para eu ajeitar-me aqui bem em relação à câmara. Eu sei, já devia estar isso feito antes, mas estava a preparar as cenas porque hoje temos uma live stream um bocadinho diferente. Primeira coisa, estou a fazer simulcast no YouTube e na Twitch. Antes eu estava só a fazer na Twitch e na Kick. Hoje quis experimentar fazer live stream no YouTube. Vou tentar fazer assim a semana toda. Ou pelo menos tanto quanto possível. E é isso. Bom, primeiro quero explicar já o porquê de eu não ter feito live streams nem vídeos. Primeira coisa, estive a planear um vídeo sobre a Sniper Wolf. É mais um seguimento sobre aquilo que eu já falei aqui uma altura. Para quem me está a ver no YouTube, é mais do mesmo daqueles últimos dois vídeos que eu vi. Quem me está a ver na Twitch, é exatamente a mesma coisa, só que é assim. Os últimos dois vídeos que eu fiz no YouTube, falei sobre a Sniper Wolf. É assim, este vídeo seria um bocadinho mais do mesmo se eu fizesse agora. Por isso estou à espera de ver se arranjo... sei lá, umas informações mais interessantes e mais atuais para fazer o vídeo, não é? Porque os meus vídeos, quando eu fiz o meu primeiro vídeo, pouco tempo depois já estava a sair carradas cenas novas sobre o assunto. Quando eu fiz o meu segundo vídeo já tinha muito mais informações do que eu estava à espera. Tanto que eu tive que refazer o primeiro vídeo.
Não, o primeiro vídeo não. O segundo vídeo foi aquele que eu tive que o refazer várias vezes. O primeiro vídeo só tive que o refazer várias vezes porque tinha um problema aqui em que estava-me a trocar. Os estavam a ser reconhecidos pelo OBS. Nunca cheguei a perceber porquê. Agora já não está, que agora está tudo a funcionar bem. Mas pronto. Mas já. É isso. Este vídeo, este terceiro vídeo provavelmente vai ser último. Embora eu saiba que isto vai ter muito mais informação, este último vídeo vai ser mais um apanhado de tudo o que já vimos, algumas coisas novas e aquilo que eu acho que vocês deveriam ter cuidado quando são criadores de conteúdo. A primeira coisa é óbvio, não revelar a morada de outros youtubers que fizeram um canal paródia a gozar vosso conteúdo que é bastante fraco. Essa é a primeira. Essa é aquela coisa que eu acho que vocês deviam ter mais atenção, mas eu vou falar mais disso depois quando fizer o vídeo. Não sei quando, porque agora ultimamente não tem. Parece que não tenho visto tanta informação sobre isso. Pá, é mais porque o pessoal agora que esta parte dos X-Films com a Sniper Wolf já está mais. Calma, digamos, já acabou mais. Só está-se a virar mais para o processo que ela tem em tribunal com o ex-marido. Já se está a arrastar há mais de um ano. É nesse ponto em que a situação está. Eu, neste momento, não sei o que fazer das informações que eu tenho. Tenho que as organizar melhor para tentar, pelo menos, minimamente perceber a que ponto é que isto está para eu poder fazer um vídeo concreto com informações mais portanto, as informações mais interessantes e mais compactas possível para eu vos poder dar a informação toda sobre o assunto. Tem sido complicado seguir este assunto porque assim. Isto lá está, é o tratamento preferencial que o YouTube dá a criadores grandes. A maioria dos canais, isto, um dos canais que eu usei, uma das versões que eu fiz do primeiro vídeo, chama-se Cavos. O canal dele teve um vídeo completamente desmonetizado que ele falava da Sniper Wolf. Eu sei, canto, mas pronto. Por isso, eu estou a dar um bocadinho de travão, porque assim, eu ainda não posso ser desmonetizado, mas também não quero estar a ser blacklisted pelo YouTube. Atenção. Só quero. O vídeo que eu fiz foi só mais uma questão de chamar a atenção sobre o assunto. Os meus objetivos eram três: chamar a atenção sobre o assunto, trazer visibilidade para o assunto, não só nos Estados Unidos, que foi um lixo que passou, mas sim para o resto do mundo, porque. Há muita gente em situação de Sniper Wolf podem ver um precedente deste em que simplesmente dá favoritismo, que é o que parece ser. E o terceiro, claro, criar conteúdo e farmar views. Embora, pá, digamos que este terceiro objetivo é o mais pequeno deles todos. Os dois primeiros são aqueles que eu tinha mais interesse em concluir. E eu consigo. Acho que consegui concluí-lo. Muita gente pode até não chegar a ver o vídeo até ao fim. Porque a gente sabe que hoje em dia, a não ser que vocês estejam a fazer um vídeo comentário com gameplay de fundo, a maior parte do pessoal vai cagar no que vocês estão a dizer. A gente já sabe. Hoje em dia, o pessoal tem o mesmo tempo de atenção que o X-Cube. Ter duas coisas ao mesmo tempo no ecrã, ou três ou quatro, para garantir que ele está focado naquilo que está a ser dito. Mas já. É esquisito eu estar a dizer isto, mas é. Pá, infelizmente, é a verdade dos dias de hoje. Eu lembro-me, que há 10 anos atrás um gajo fazia
vídeos de gameplay e tinha bastante gente a assistir. Pá, ainda tenho, por exemplo, do Lords of the Fallen, que ainda tenho que voltar a jogar para a gente fazer live streams e tudo mais. Um dos vídeos que eu fiz tem 300 e tal views. Cada vez que eu vou ao vídeo, tem sempre 300 e tal visualizações. Diz que aquele jogo é interessante para a maioria. Mas já. Mas depois temos vídeos como, por exemplo, os da Sniper Wolf, em que o primeiro vídeo quase não tem visualizações. Se tiver uma visualização neste momento, já é muito. Enquanto que o segundo vídeo, pouco tempo depois de eu publicar, passo 24 horas, ganho 36 visualizações. Só não verifiquei, foi tempo médio de visualização. Também posso facilmente ver aqui no YouTube Studio. Mas eu quase que aposto que o tempo médio de visualização não deve ser muito. Tempo médio de visualização é 15 segundos, como podem ver. Só ao ver 15 segundos, uma, vai-se embora. Este é o problema. Porque, por exemplo, eu vou ver aqui. Conteúdo. Parte de conteúdo. Só para eu vos mostrar que a maioria dos vídeos são capazes. Por exemplo, o Tomb Raider Part 14 tem 41 views. E o tempo médio de visualização é de 29 segundos. Como podem ver, o pessoal chega, vê um bocadinho e vai-se logo embora. Eu sei que eu também não sou a pessoa mais. Como é que eu ia dizer? Eu sei que não sou a pessoa mais indicada para fazer este género de conteúdos, porque eu foco-me demasiado na gameplay e acabo por não fazer tanto comentário. Mas a maior parte das vezes os vídeos que têm grandes visualizações são tipo vídeos, por exemplo, a parte 11 tem uma visualização média de 6 segundos. A maior parte do pessoal vê tipo 26 segundos e vaza. Porquê? Não tem duas coisas ao mesmo tempo ali se a passarem para atrair atenção. Por exemplo, o primeiro vídeo que eu fiz da Sniper Wolf tem uma taxa média de visualização de 33 segundos. Uma taxa de clique de impressões de 0,7% e tem 3 visualizações. Porquê? Porque é um vídeo maior. Tudo bem, os meus vídeos têm. Os vídeos que eu gravo e depois edito têm marca d'água por cima. Ok, compreendo que seja uma parte que talvez não atraia tanto o pessoal. Pá, mas é o que é, se vocês forem ver, a maior parte dos vídeos do meu canal, ao menos aqueles que têm views, têm 3 dígitos. Se eu não me engano, é de Lords of the Fallen. Aliás, o último vídeo que eu pus de Lords of the Fallen tem 1h56. Eu tentei cortar ao máximo, mas acabei por não conseguir. Tenho que melhorar essa parte. Tem, neste momento, 2 visualizações. Mas se eu for àquele que eu fiz em stream e saltar muito cá para trás, mas eu sei que é um dos vídeos que tem mais visualizações. Por exemplo, aquele vídeo que eu fiz quando a gente chegámos aos 50 inscritos tem 23 visualizações com uma taxa de cliques de 1,6%, mas tem 51 segundos. Podem ver, a maior parte dos meus vídeos não tem assim. Não chega a ser grande pessoal, mas isso eu não. Aí existem duas coisas que podem ser. Mas eu agora não sei que é mesmo algo do género ter um problema meu por não estar a conseguir atrair atenção, se é o facto do pessoal hoje em dia querer ter três coisas a funcionar ao mesmo tempo num vídeo,
para atrair para eles estarem com atenção. Porque, por exemplo, a parte 15 do Lords of the Fallen tem 128 visualizações, a taxa média de visualização, ou melhor, a duração média de visualização é de 38 segundos. Literalmente o pessoal clica, vê 38 segundos, vai-se embora. É tipo a primeira, praticamente, a primeira tentativa que eu fiz da boss fight. Essa é aquela da luta contra o boss, que é a besta, que é aquele boss fight que a gente que eu fiz, que é quando a gente sai de dentro do monastério, que a gente enfrenta aquele monstro gigante. É essa parte é que é a boss fight. Essa parte acho que são, acho que é 38 segundos praticamente. É aquilo. E vos, e a maior parte do pessoal chega ali. Ah, pega nisso. Já vi o suficiente. Mas não tentam tipo prestar atenção para ver o que é que está a passar. Eles simplesmente chegam ali. Olham, passou 38 segundos. Então basam. Então, assim é um bocadinho difícil. Porque tipo, o pessoal hoje em dia quer tudo o quê? Quer shorts, quer vídeos curtos, vídeos seja só passar e está feito. O pessoal está muito a vida. A maior parte do pessoal que usa o YouTube hoje em dia só usa o YouTube para duas coisas: ver tutoriais e ouvir música. Nunca ninguém usa o YouTube para tipo ver conteúdo a sério. Não, porque muita gente hoje em dia prefere ter o YouTube como sendo só uma ferramenta para ver tutoriais. E há uma coisa importante que acontece nesses casos, que é o YouTuber em questão é que depois acaba por ter um mau desempenho na vídeo, porque público que ele está a tentar atingir não tem grande, não tem um tempo de atenção grande o suficiente. Por exemplo, uma das dicas que eu vi no YouTube, ele já está há mais tempo a criar vídeos e que eu tenho estado a implementar, é quando eu gravo um vídeo, vou pôr para o YouTube, não é um shirt de uma live stream nem nada. Normalmente, como no início, ter do que é que eu vou falar, tem a intro, passa a introdução do assunto, mas eu acho que eu vou começar a fazer o contrário. Começar a fazer aquilo que eu vi, eu vejo o Rico Tim a fazer, que é chegaram lá ao vídeo e pôr no início eu a dizer do que é que vou falar e depois a pôr a tão a intro. Pá, eu vejo mais gente a ir aos vídeos dele assim do que a ir aos meus. Por isso eu vou tentar, se calhar no próximo vídeo que eu fizer, vou tentar fazer isso. Pá, é fácil? Não, não é. O próprio tem alguma dificuldade em criar vídeos. Epá, falta-me ideias. Depois que eu tenho as ideias, executo da melhor forma possível, segundo os conhecimentos, e acaba por não dar em nada. E depois acaba por isso fazer com que eu tenha menos vontade de criar conteúdo. Continuo a criar, claro. Esta semana passada, início desta, não tivemos nem uma live stream. Também, pá, cenas da vida pessoal que não o deixam fazer. Amanhã, em princípio, temos live stream na mesma. Não sei como é que vai correr a live stream. Espero que corra bem, porque, pá, ultimamente, por acaso, não tenho grandes problemas com a minha internet. Isso, vou fazer a live stream e vou rezar que para
Quando a gente estiver a jogar, a stream não vá abaixo. Eu tive que acabar a stream mais cedo. Agora, desculpa, já para ali, mas eu estou a jogar pela televisão. Dá mais jeito para poder ler o chat e ver, conversar com vocês, fazer as vossas perguntas. Já é aquela cena do género: vocês querem fazer aquilo que é o mais, querem fazer as coisas o melhor possível, mas acabam por não ter grande chance de o fazer por falta de inspiração. Pá, no meu caso não falta inspiração, no meu caso é o eu crio o conteúdo, mas depois parece que não tenho sequer retorno por tal ver o vídeo. Pá, bem, eu gosto do que talvez, mas a maior parte dos comentários que eu vejo não são comentários que dão para eu ter uma noção do que é que está a faltar eu fazer, para durar o meu conteúdo. É assim, eu gosto de ver críticas, epá, gosto. A maior parte do pessoal faz críticas que ajudam realmente a melhorar o conteúdo. Nós estamos nele, por exemplo, já tenho tentado fazer melhores thumbnails. Foi uma das críticas, das coisas que eu ouvi um comentários de uma das pessoas dizer que eu deveria tentar fazer thumbnails melhores. Pá, tenho tentado, não sou das melhores pessoas para fazer thumbnails. Admito já que não sou, nem nunca, e acho que também parece que não vou ser a melhor pessoa para vocês pedirem conselhos sobre fazer thumbnails. Próprio estou grande coisa a fazê-los. Eu admito, esse é o fazer thumbnail. Eu gostava de poder ter alguém que pudesse trabalhar comigo no canal do caralho, para me ajudar a fazer thumbnails, ajudar-me a melhorar as minhas técnicas. Então, pá, gostava. A cena é termos os dois a trabalhar para o canal, e preciso do canal não ter grande, é algo que eu queria fazer isso. Mais tarde, quando eu estivesse mais confortável com o curso do canal, em que eu tivesse a certeza que se vier mais alguém trabalhar comigo, nós os dois não vamos estar a meter-nos muito arriscada e que depois não conseguirem safar-nos. Pá, para estar a prejudicar alguém, mais vale prejudicar-nos só a mim, estar a prejudicar quem vier trabalhar com, mais tarde comigo. Acontecer. Por muito que eu saiba que eu para este canal e que eu precisar de muita ajuda em termos de fazer thumbnails e tudo mais, também é verdade estar a contratar alguém para fazer as thumbnails, pois também ia fazer com que tivesse que ter uma forma de lhe pagar, aí não é fácil. Por isso estou a tentar a melhorar tanto quanto possível. Então, não está a correr tão bem quanto eu esperava. It happened again. Private Kosuke. He was on gate duty last night. No one heard anything. And this morning,
They found his helmet. Nothing else. No tracks of his leaving. No blood. No shell casings. Nothing. The others are talking about Chinese partisans. Maybe even American GIs. Damn fools! They have no idea what's happening here. It is the Oni who stalk us. The restless, evil spirits. They live in the old places of this island. We are trespassers here. And they are watching us. Waiting. All these wrecks, the ruins, this entire island is a graveyard. It's only a matter of time. The Oni will come for us. Oh, Deus. Olha, só mesmo para deixar. Claro. O maior problema neste momento é. Eu não tenho noção de. Exata. De. Como fazer um melhor thumbnail. Pá. Eu tenho plena noção da forma como faço este thumbnail. Não. Plena noção disso. Agora também tenho plena noção de eu estar a precisar trazer mais gente aqui para o canal. Pá, pode ser fixe, pode se tornar num projeto até que ter em conjunto com outra pessoa. Agora. Eu não tenho certeza que é algo bom ou não. Epá, mais eu tento otimizar. Não adianta ser otimista, sei que este otimismo vai levar a lado nenhum. A gente vai tentando, vai fazer o melhor que conseguimos. Pronto. Essa é a minha questão das razões pelas quais eu conheço este canal. Mais por uma questão de. Eu sempre disse a mim mesmo. Se ficar enrascado por alguma situação que é um canal de YouTube, pá, pode não correr bem à primeira. Pode. Faço certeza que não vai correr bem à primeira. Mas pelo menos posso dizer. Eu tentei. Não resultou. Tenho que tentar alguma coisa diferente. Para ver se resulta. Todas as coisas que eu não quero fazer é. Estar este canal e depois. Ele. Amei. Assim, eu criei este canal meio que como uma forma de não estar 100% parado. Está-me a procurar emprego em Portugal. É do caraças. Pá, consegue-se arranjar, mas muito do emprego. Acabo por não ter, na maior parte dos casos, acabo por não ter na vossa área de especialidade. Por exemplo, mais facilidade. Eu teria um curso, acabo por não. Por não conseguir ter algo nessa área, porque a maior parte das pessoas pedem para essa área ter-se há 2 anos de experiência na área, 3 anos de experiência. Depois
acaba por ser complicado achar pessoal que tem essas características. For a second time we attempted to escape by boat with disastrous results. I knew it would happen, just like the first time. The calm sea turned hostile with no explanation. The moment we made for open water, the winds picked up, followed by an impossible wave. Like a child's toy, our lifeboat was smashed violently into the rocky shore. Now two more lie dead, and another is wounded beyond help. The others are starting to panic, and they're looking to me for a plan. I do have one, but it doesn't include them. They are weak and stupid, a liability in this place. I suggested they make another attempt to leave, but I won't join them. To do so would be suicide. This is clear to me now. É preciso é saber lidar com ela. É em frente. Às vezes é mais complicado para. Podem ser mais complicadas para um para outro. Mas todos nós temos sempre um certo nível de dificuldade na vida. Quer saber? Façam. Às vezes ela podia ser mais fácil e por ser por estar a jogar o jogo da vida a dificuldade difícil como o caraças, por favor mandem ajuda. Quem fez notícias estava o português a estar a dizer isto. Pá, tudo bem. Há pessoal que se calhar não é fã de ver. Eles também mentem muito. Pá, bem, pronto. Certas coisas que o pessoal das. Que. Eu também concordo que às vezes é um bocadinho exagerado, mas. A situação do nosso país está exagerada. Pronto. É o quê? A gente segue em frente e vemos a... e tentamos aguentar-nos e vemos até onde é que a gente vai. Pá. É assim, isto é um tanto também quanto cada situação. Eu gosto desta cena do que está acontecendo, de procurar qual é o próximo assunto que eu vou tratar num vídeo, qual é que é a próxima notícia de grande interesse que, não, que existe por aí para seguir, para tentarmos trazer algum papel de educação ao pessoal que assiste
vídeos do canal e tudo mais, tentar dar as pessoas para elas não terem os mesmos erros, ou para elas terem alguém que possivelmente possa cometer o mesmo erro que as pessoas que eu falo aqui no canal. Embora eu saiba que são tanto quanto por parte do pessoal também já assistir o vídeo completo, acabam por ficar na mesma, sem ver o qual é que é a importância daquilo que falam. Mas isso também sempre há uma de vídeo que eu gosto muito. Não é os vídeos sobre dramas na internet. Embora eu goste de ver esses, porque dá para nós entendermos até que ponto é que criadores de conteúdo têm a confiança dos fãs que podem chegar só para conseguir. Algo tão simples como mais uns trocados no bolso. Pá, mano. Boa parte do pessoal, se calhar, olha, como o que eu estou a dizer, eu penso, tu estás a dizer isso, mas provavelmente quando tiveres seguidor suficiente, vais fazer o mesmo. Herbal medicine, ou campo. Looks like this vial has been sealed for many years. These are probably maitake mushrooms, used to boost the immune system, also known as dancing mushrooms. É como há muita gente que, como vê, já apareceu em Portugal nas notícias, caso de, mas eu não. Se é mesmo assim, eu também não estou 100% para tudo o que aconteceu nessa altura. Sei que deu nas notícias que eles tinham parceria. Essa parte eu sei. Agora, até que ponto é que essas parcerias chegavam? É que eu não sei. Essa parte é que eu não posso. É que eu não. Querem. Pá, agora eu acho. Aquilo que eles fizeram, sabe? Claro, toda a gente, mas com células, número de neurónios que seja maior o número com um único dígito, toda a gente é capaz de perceber que aquilo que eles fizeram era errado. Pá, claro. Ou parte do pessoal se calhar olha para aquilo e pensa, que lixo, pá, não fui afetado. I was at last granted an audience with Her Majesty Himiko of Yamatai. I must confess, she is unlike any woman I have ever encountered. Beautiful, yet inscrutable, calculating even.
She surrounds herself with her priestesses of the sun. No men attend her, save the general of her armies. When I met with her alone, I came to realize that she is not at all what she seems. I was sent by my lord to spy on her, to assess the strength of her armies. But now, I feel she is the one assessing me. My lord has perhaps underestimated the threat of Yamatai. Though I cannot gauge the true strength of her storm god, I cannot deny a powerful feeling that the Sun Queen should not be trifled with. Gosto sempre de... Quando o assunto é... Mas eu gosto de tratar o assunto de forma mais... que é que os pactos... Penso, muita gente trata de coisas, de youtubers e tudo mais. Não costuma tratar com seriedade as situações. Uma... Ter pessoas a dizer: ah, já deviam saber o que ia acontecer. Só que é assim: esse pessoal tudo não tem experiência com questão de tudo, sejam fora. E então acabam por assumir que toda a gente já devia de saber que algo mal iria acontecer. O que acontece é que a maioria do pessoal que segue o pai costuma confiar nesses. Depois acaba por aparecer estas situações assim. Como por exemplo, o pessoal aquilo que aconteceu com o Logan Paul, não se esqueçam que ele ainda não pagou aquilo que ele deve às pessoas que investiram no CryptoZoo. He never returned home. This island has taken so many lives. E aquela coisa, então na altura toda a gente confiou nele, toda a gente investiu carradas de dólares de CryptoZoo. Estava conhecido de eles que ia ser uma coisa inovadora, nunca antes vista e tudo mais. Quando foram ver, afinal era só mais uns quantos NFTs que eram, estavam com um sentido e tinham funcionado. Pois, CryptoZoo, para quem não sabe, quiserem saber mais, eu consigo vocês irem ver vídeos do que foi chamado CopyZilla. Ele é que trata de forma mais completa que aquilo que eu trato. Por isso, se vocês tiverem alguma curiosidade em ver como é que tanta gente fica nada no esquema do CryptoZoo, podem sempre ir ao canal do CopyZilla e ver os vídeos sobre isso. Pá, eu aconselho a irem lá ver, porque assim, a forma como o CopyZilla fala do assunto é de uma forma muito, mas muito boa. Ele não tem medo de falar as coisas com a ação, tanto que alguns dos que ele falou, como por exemplo o Sam Bankman-Fried, mais uns outros que eu agora não lembro do... Também não tenho interesse em lembrar-me do nome do pessoal que envelhou milhões de pessoas
tudo para encher o bolso deles um bocadinho mais, apesar de eles já terem praticamente milhões na conta, muitos deles tinham 3 milhões na conta já. Pá, por exemplo, o Sam Bankman, pelo que eu vi, ultimamente, não tinha sido levado a tribunal para ser castigado pelo que ele fez. Pelo que eu tinha lido, e em todas as grandes plataformas de notícias que viram este assunto, o valor da sentença dele todos os sites indicam que o valor da sentença foi dado para a sentença dele seja 110 anos, ou seja, ficar na prisão para o resto da vida dele. Pá, eu acho que é uma escolha sensata, é o que eu digo. Não vou mentir, mas eu acho que é uma escolha sensata, porque é assim, aquilo que ele fez é algo fez, não só é errado, como ele prejudicou milhões de pessoas. Como ele fez com o passeio dele do FTX, ele podia ter feito outra coisa qualquer que causasse ainda mais dano às pessoas. É assim, pessoal que ele enganou para que eles investissem na plataforma deles, ninguém está feliz. Quem conseguiu recuperar rapidamente da perda, é assim, eu te lembro mais de uma coisa, foi feita uma promessa, na verdade nunca foi cumprida, 70% nem 60% quer a 10 ou 20%, ela simplesmente nunca foi foi a promessa verdadeira, porque que tudo esteve em prontidão para sequer funcionar. É triste, mas é a verdade. A pior parte é que quem investiu imenso dinheiro no crime, provavelmente neste momento, o problema mais sabido é, neste momento, se eles pudessem voltar atrás e impedir-se de tomar essa decisão, eu acho que a maioria do pessoal e o bem de pois praticamente as contas de poupança dele todas e tudo nem sequer tinha há um cêntimo com aquilo que eles sabem agora, porque assim na altura o principal foi atrás da a palavra do Logan Paul, porque achavam que ele achavam o seguinte: ah, ele é um grande criador de conteúdo, ele não vai estar a mentir. Pá, na altura, eu lembro que depois praticamente ninguém falou muito assim disto, também ninguém queria estar a ir atrás do Logan Paul, que na altura
Isto que tudo aconteceu, tal como a Sniper Wolf, ele era muito, um criador muito grande no YouTube e que ninguém queria ter problemas com ele, porque na altura, grande parte do pessoal que falou disto, pá, não saiu muito da coisa, digo já. Gente acabou prejudicada também por estar a fazer vídeos a falar sobre o assunto. Pá, sim, houve momentos gente prejudicada por fazer vídeos sobre, mas também muita da gente que fez vídeos também não tinha o conhecimento de alguém como, por exemplo, Coffee Zilla, que é alguém que quer fazer um vídeo, vai atrás de todas as informações possíveis e existentes sobre o que quer que seja aquilo que está a cobrir o evento, vai atrás de conseguir essas informações para poder pôr corretamente quem andou, quem é que foi, teve um comportamento completamente incorreto. Pá, claro, muita gente pode dizer, ah, mas isso só fiz eu assim, tem inveja do Logan Paul, conta. Há muita gente que provavelmente vai dizer isso. Tem uma parte do pessoal que disser isso, provavelmente são, se calhar, aí que anos, para ser generoso, digamos, provavelmente é pessoal que não entende ou não quer acreditar que alguém, para que eles decidiram seguir, caso parte do Paul, é capaz de fazer isso. Por isso nunca vão aceitar que vocês estão corretos. Acreditem, porque a maior parte do pessoal que seguiu o Logan Paul na altura eram tudo crianças. Pá, o pessoal que se envolveu no quem era menor de idade, atenção. Quem era menor de idade. Mas ele aproveitou do facto da maioria do pessoal que esse dele ter um público mais infantil. Sim, ele aproveitou-se. Nós vamos dizer que não, porque na altura o vídeo dele eram mais vídeos de partidas, vlogs e mais. Mas hoje em dia, nem sei se ele ainda faz vídeos. Daquele, acho que estava só WWE ou caraças, agora ultimamente. Sei que era mais lado. Assim, ele também, se não me engano, em ter, ou até pode, acompanhou o conteúdo, mas se eu não me engano, Logan Paul, irmão dele, o Jake Paul, ambos eram mais da parte do wrestling também. É assim, eles ambos já tinham carreira antes do YouTube. Já tinham também muito antes de eles ir para o YouTube. Agora, eu só não me lembro é se eles eram ambos. Eles ambos andavam no wrestling, ou se era só um Jake Paul. Acho que foi o Logan Paul também foi participar
evento criado por... Olha isso. Pelo iDubbbz, em que era uma luta de boxe entre criadores. Pá, eu não me engano, acho que ele participou nisso. Uma das edições. Mas acabou por ele ir lá e perdeu a luta. Como de qualquer coisa assim do género. Posso estar enganado, não é? 100% facto. Factual aquilo que eu estou a dizer. Eu não me lembro, mas lembro-me de ter ouvido qualquer coisa disso. À altura, o pessoal andava atrás de qualquer coisa para poder criticar o Logan Paul. Muito. Foi na altura em que ele começou a criar muita polémica na plataforma. Ou a trazer atenção de sites de notícias para a plataforma. Do YouTube. E depois, quando deram por ela, ele tinha criado tanta plataforma, tanta quantidade de controvérsia na plataforma, criado tantos problemas, que eles já não se importaram em nada, nada, coisas sobre criadores, tudo nem nada, tratava do...